muita fruta distribuída por todo o campo. Muita fruta. Arrisca dizer que o Beira-Mar... Ah, não sei se é o Beira-Mar. Não sei se é o Beira-Mar. Sim, mas os que jogam de amarelo e o preto. Parece o Beira-Mar. Continuar assim, vai de saco cheio. Venha já. Ai, o que é isso? Entrada nada duríssima. Pingo nada, doce. Nada, nada duríssima. Pagar tão pouco. Já saiu. O Meira aqui poderia ser um capitão de equipa, um líder. O Meira e o Maxi Pereira. Eram os dois aqui. O Meira podia assumir ali o número 10. Capitão de equipa, acho que sim. Acho que o Meira podia dar grande qualidade e grande Fernando, alternativa à equipa. E o Fernando Aguiar também. Muita posse de bola da parte dos verdes. É muita posse de bola, eles veem muito o Bayern. Disseram que nós vínhamos treinar com vocês, não sabia o que é que havia de fazer, por isso prefiro que vocês me digam o que é que vocês gostam de fazer. Vocês treinam, vocês têm, com certeza o treinador faz-vos treinos. Se calhar vamos dividir o grupo, parte aqui assim ao meio, estes para um lado e estes para o outro. Guarda-redes divide um para cada lado. Eu chamo de mal, tenho 12 anos, vivo em Trindade, para o meu melhor para contribuir. Ser um jogador profissional em Lisboa, Portugal. Falta ali parceiro, calma, não, falta não, parceiro, não. Falta parceiro. Joga. 1, 2, 3. Soon.